Como eu falei no outro vídeo, hoje a gente vai aprender a fazer esse que é o primeiro de todos os squares que a gente vai fazer na nossa blusa. São três squares, eu mostrei no vídeo anterior. Se você não viu o vídeo anterior, procura aqui no canal e eu conto com a sua ajuda sempre. Seja muito bem-vindo ao nosso canal, eu sou a Gleide Diniz. E hoje é dia de fazer o square, o primeiro dos três squares que vai na nossa blusa, que é esse aqui. Só uma coisa, gente, no final desse vídeo vai ter dica de como você calcular quantos squares você vai precisar fazer e qual o tamanho que o seu square tem que ficar para você fazer para o seu tamanho, tá ok? Então, fica ligadinho que até o final, no final do vídeo vai ter dica extra, tá? Se você gostou do canal, se inscreve, deixa o like, compartilha nas suas redes sociais e fica comigo. Vamos lá? Bom, no outro vídeo eu falei que esse era o seu primeiro square. Ele é muito fácil de ser feito, muito bonito. E para fazer, eu escolhi fio nordestão, que é um fio bem interessante de fazer. Eu não sei aonde você vai encontrar ele. Eu encontrei numa loja aqui perto da minha cidade. Ele tem a mesma espessura do fio Cleia, é 151 tex. E a agulha indicada para ele é 1,25, tá? Eu acho que ele é mais brilhante do que o fio Cleia 1000, que o fio Clara, tá ok? Então vamos. E ele rende mais. Ele é um pouco mais armado, um pouco mais engomado o fio, tá? Eu vou aproximar bem. Eu escolhi esse amarelo ouro. A minha blusa vai ficar com amarelo e branco. E tem um detalhe que é bem melhor nessa linha, gente. Ela é mais barata do que a Claire, tá? É mais barato do que a Ciro. Tô usando a agulha 1,25 para executar. E eu vou começar com cinco correntinhas aqui no nosso trabalho. Não aconselho que você inicie com o anel mágico, tá? Começa com as cinco correntinhas que é o melhor. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Fecho formando o anel desta forma. Uma, duas, três correntinhas para subir e vamos colocar pontos altos. São 12 pontos altos. As três correntinhas já equivalem ao primeiro, então vamos fazer mais 11. Então, primeiro pontinho alto, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vou fechar aqui na lateral com um ponto baixíssimo na correntinha. Vou fazer uma, duas correntinhas, não vou fazer ponto folha. Aqui no mesmo ponto de base eu faço metade do primeiro, metade do segundo, finalizo. Fiz meu primeiro ponto folha. Vou fazer agora duas correntinhas. Uma, duas correntinhas. Laço. E um detalhe, eu vou trabalhar entre um ponto e outro, tá? Olha aqui, ó. Tá vendo aqui o meu ponto? Vou colocar aqui, ó. Eu não tô colocando em cima do ponto, tô colocando entre um ponto e outro. Tá, ó. Desse jeito aqui, ó. Dá pra ver bem, tá? É o que eu faço. Metade desse primeiro ponto. Laço. Metade do segundo. Laço mais uma vez, entre um ponto e outro, metade do terceiro. Eu tenho que ter, ao final, uma, duas correntinhas, laço minha agulha. Entre um ponto e outro novamente, metade do primeiro, metade do segundo e metade do terceiro. Lembrando também que no final desse vídeo vai ter lista de beijinhos, tá? Olha só. Quando eu terminar a minha carreira, eu tenho que ter exatamente 12 pontos folhas separados por duas correntinhas, tá ok? Volto já com vocês. Olha só, o meu tá com 11. Vou fazer o último. Metade do primeiro. Segundo. Terceiro. Fecho de uma vez. Uma, duas correntinhas. Venho aqui na união do meu ponto folha. Puxo. Ai, passa a agulha. Passa aqui dentro. Puxo. Finalizo, tá? Tenho 12 pontos folhas. Venho para aqui para dentro com um ponto baixíssimo e vou começar com um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Com um ponto baixo, eu vou vir para esse ponto aqui, tá? Vou fazer agora uma, duas, três correntinhas.
Venho aqui. Uma, duas, três correntinhas. Venho aqui. E agora nós vamos fazer novamente seis correntinhas, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Aqui, ó, entre um ponto folha e outro. E vou repetir. Uma, duas, três. Prende aqui. Uma, duas, três. Prendo nessa. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Prendo nesse ponto aqui, tá vendo? Uma, duas, três aqui. Prendo nesse ponto. Uma, duas, três, aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Prendo aqui. Uma, duas, três, prendo aqui. Para finalizar, vou fazer uma correntinha, laço minha agulha. Na base onde eu fiz o primeiro ponto aqui da correntinha, ó, introduzo minha agulha, puxo, faço um ponto alto. Porque agora aqui dentro eu vou colocar pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vou fazer três correntinhas. Uma, duas. Olha, as duas correntinhas. Talvez se o seu ponto for muito apertado, é o que você coloque três. E vou repetir mais seis pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Saiu meio ponto. Venho em meio ponto para dentro desta alcinha aqui, ó. Faço uma, duas, três correntinhas, ponto baixo, dentro da ponta da alcinha seguinte, desta aqui, ó, tá? Laço aqui, olha só. E aqui nessa alça grande de seis correntinhas, eu vou repetir. Dois, três, quatro, cinco, seis. Novamente, uma, duas correntinhas, laço minha agulha, mais seis pontos altos. Um, dois, ué, vem cá, agulha. Dois, três, quatro, cinco, seis. Ponto baixo na primeira alcinha de três correntinhas aqui. Uma, duas, três correntinhas. Ponto baixo nessa. Laço minha agulha e repito: seis pontos altos, duas correntinhas e seis pontos altos. E vou repetir. Tô fazendo os quatro lados do meu square, tá? Repito nesse e repito nesse aqui também, da mesma forma. Tá joia? Volto já. Olha só, ficou desse jeito aqui, tá vendo? Ó, os quatro lados do nosso square já estão definidos. Agora eu vou fazer o seguinte, ó. Uma, duas, três correntinhas. Venho aqui no lugar que eu quero, fecho. E eu vou fazer o seguinte: essa carreira eu tenho que ter novamente seis pontos altos. Eu vou fazer pontos baixíssimos. Um, dois pontos baixíssimos nesta frente. Uma, duas, três correntinhas, laço. Um, já são dois, né? Três, quatro. E aqui dentro eu vou fazer mais só um segundo. Fica quatro pontos aqui. E aqui dentro, nesse espaço das correntinhas, eu vou colocar os quinto e o sexto ponto, tá? Dessa forma aqui. Faço uma, duas correntinhas e repito. Um, dois. Aí vamos lá. Três, quatro, cinco e seis. Olha que eu deixei os dois últimos pontos, tá vendo? Tá? Vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou vir aqui dentro, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, laço. Um, dois. No terceiro ponto, vou fazer novamente um ponto alto. Dois, três,
4. Aqui dentro já vou fazer quinto e sexto pontos altos. Duas correntinhas. E repito para o outro lado. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Ponto baixo aqui, tá? Repito dessa forma por os outros dois lados para ficar igualzinho a esse, tá ok? Tá ficando dessa forma. Repito nas outras duas pontas. Assim. Olha só, ficou dessa forma e vou finalizar minha carreira com um, dois, três, quatro correntinhas. Prendo aqui dentro, desta forma, ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Prendo aqui, olha, aqui em cima, tá? Ponto baixíssimo. Agora, eu vou contar novamente dois pontos que eu preciso nessa carreira seguinte. Também tenho que ter, novamente, quatro pontos. É, seis pontos altos. Pulo esse, venho para o seguinte com um ponto baixíssimo também. E aqui eu vou fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Vou fazer dois, três, quatro, cinco e seis aqui. Uma, duas correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas nessa primeira alça, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, aqui outro ponto baixo. Vamos fazer uma, duas, três, quatro correntinhas, laço, um, dois no terceiro, repito, igualzinho eu fiz nesse, tá? Seis pontos altos, um, dois, três, quatro, cinco, seis aqui, e vou repetir esse mesmo processo no restante da carreira. Olha só, nossa escola vai ficando dessa forma, tá? Eu mantive seis pontos altos em cada um dos bloquinhos que ficaram nas laterais. Vou finalizar minha carreira. Duas, três, quatro correntinhas, ponto baixo aqui. Uma, duas, três, quatro correntinhas, eu prendo aqui. E aqui eu faço uma, duas, três, quatro correntinhas, prendo aqui nesse ponto com um ponto baixíssimo. Vou fazer uma, duas, três correntinhas para subir, laço, um ponto alto para cada ponto de base a partir de agora, tá? E dentro eu vou colocar mais dois pontos altos. É dois fora, dois dentro. E aqui eu vou fazer um ponto alto para cada ponto alto da minha base e mais dois pontos aqui dentro para fazer o aumento do leque, que serve para manter a lateral do nosso trabalho reta. Dois pontos altos, uma, duas correntinhas, mais um, dois pontos altos, desta forma. Um ponto alto para cada ponto alto de base. Um, dois. Aqui, ó, vamos trabalhar os pontos para cada ponto de base. Mais seis pontos. E aqui, nessa alça, eu vou colocar mais um, dois. Tá vendo? Na alcinha, tá, ó. Eu aumentei mais dois aqui. Então, no total, eu tenho... No total, eu vou ter... 10 pontos altos. Aqui eu vou fazer uma, duas, três correntinhas, prendo aqui dentro. Uma, duas, três correntinhas, laço minha agulha. Vou fazer dois pontos altos a mais aqui, ó. Um, dois. Um ponto alto para cada ponto alto da minha base. Desta forma. Nós estamos quase finalizando nosso square, tá? E aí, eu vou explicar para vocês no final do square, quando a gente tiver finalizado nosso square, como que você vai calcular o tamanho que o seu square deve ter,
como você deve medir para você fazer. Ou eu faço isso no outro vídeo, é melhor fazer num segundo vídeo, para que todo mundo possa ter essa noção. Senão o vídeo vai ficar muito comprido, muito complicado, tá? Aqui dentro, olha. Tá vendo? Ó, eu aumentei dois aqui e mais dois aqui. São um total de 10 pontos aqui. Duas correntinhas. E aqui eu faço novamente para o outro lado a mesma coisa. 10 pontos altos. Já tenho dois, os seis que eu já tinha. E mais dois na alcinha que tá lá na frente, tá ok? Vou fazendo aqui bonitinho. Vocês me desculpem se algumas carreiras eu fiz só um pouco, fiz só metade, gente, porque não dava pra fazer tudo, senão o vídeo tava ficando muito comprido. Aqui dentro, mais dois pontos. Eu vou fazer agora um, dois, três correntinhas, prendo aqui. Uma, duas, três correntinhas. E repito para o restante da carreira a mesma coisa. Vai ficando dessa forma. Peraí que eu já volto com as carreiras pra finalizar. Pronto, olha só, tô chegando no final da minha carreira. Vou fazer três correntinhas para subir. Uma, duas, três correntinhas. Prendo aqui no meio, tá? Uma, duas, três correntinhas. E aqui do seu lado, vou fazer mais dois pontos altos. Um, dois. A partir de. Essa é a última. Essa é a carreira que nós vamos começar agora. Finaliza aqui com um ponto baixíssimo. Essa carreira que nós vamos começar agora é a última carreira de desenho. Depois dessa, serão as carreiras que a gente pode aumentar para que o nosso score fique maior, tá ok? Vou fazer três correntinhas para subir. Morrendo de medo do meu celular completar espaço de armazenamento. Um ponto para cada ponto de base. Nessa carreira agora nós vamos ter 14 pontos altos. Nessa primeira metade desse canto, dessa lateral aqui, dessa esquina, a gente vai colocar só esses aqui que já estão aqui. Quando a gente vier para finalizar é que a gente vai completar, tá? Um ponto para cada ponto de base. Desta forma. Aqui dentro, dois pontos. Um, dois. Uma, duas correntinhas. Dois pontos aqui. Um ponto para cada ponto de base. Para quem é fanático por pontos, são 14 pontos nessa aqui que a gente vai fazer agora, tá? Essa carreira agora é toda de ponto alto. Então, toda de ponto alto, basicamente, tá? Não tem muita diferença, não, tá? Fazendo aqui os pontos altos. Rapidinho. Cheguei aqui, ó. Um, dois pontos altos. Sem correntinha nenhuma para a alcinha seguinte, ponto alto. Um, dois aqui. E sigo com um ponto para cada ponto de base até chegar lá em cima. Até chegar lá na esquina, tá? E tá finalizando o nosso score. As carreiras seguintes serão idênticas a essa, somente com pontos altos, para você fazer o seu score maior de acordo com o tamanho que você desejar. Esse vídeo eu vou só terminar essa carreira aqui e vou dizer para vocês qual o tamanho que o score fica quando finaliza, tá? Próxima carreira é igualzinha a essa daqui, um ponto para cada ponto de base, tá? Não tem diferença. E a gente só vai continuar aumentando o nosso trabalho, porque aqui nessa lateral, na esquina, você vai manter sempre dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos, nesse espaço, duas correntinhas. É ela que vai manter a nossa peça quadrada e aumentando, tá? Carreira por carreira. Não esqueça nunca desse detalhe de aumentar nas laterais apenas dessa forma, tá ok? Vamos lá, é somente isso que a gente vai fazer em toda a carreira. Eu esqueci de dizer a vocês com quantos centímetros o meu square principal ficou. Eu vou pegar o square e já volto pra vocês. Esse processo de square que a gente terminou de fazer, você vai repetir nas duas cores. Nas duas cores que você tá fazendo. Eu disse no outro vídeo que são. Dependendo do fio que você escolher, quatro ou seis de cada um desses squares. Me perguntaram, como que eu vou saber? Como que eu faço para saber? Eu vou responder essa pergunta no próximo vídeo, onde eu vou falar, explicar bem direitinho como que você faz. É uma conta bem simples de ser feita, e eu vou pegar aqui a minha régua, e vou dizer para vocês, como esse square branco e esse aqui tem o mesmo tamanho, esse square aqui, quando eu terminei essa carreira que a gente estava fazendo ali, ó, eu fiz mais uma, duas, três carreiras, ó, tá?
Eu parei o meu score nessa carreira aqui. Depois dela, eu fiz mais uma, duas, três carreiras somente de ponto alto, mantendo os aumentos das laterais. O detalhe aqui vai ficar por conta da forma como eu vou medir o meu score. Nesse score aqui, ao contrário que a gente sempre faz de medir assim, eu não vou medir. Eu tenho que pegar sempre essa medida dele em diagonal. Esse aqui meu ficou com 17 centímetros, tá? Tá ok? Então, para o meu square, confio, Anne, dá para o meu tamanho, que visto o G, tenho 104. Aliás, a amiga que me falou que tem 104 de busto, seja bem-vinda ao clube, também tenho 104 de busto. E o meu square tá com 17 centímetros. 16, 17 centímetros, certinho, tá vendo aqui, ó, 17 centímetros. Então é isso. Eu tenho que ter um square de média de 17 centímetros. Mas no próximo vídeo, eu vou explicar bem direitinho como que faz essa conta, que vale não só para esse aqui, mas para vários outros squares que você queira fazer, ok? O meu square ficou com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, com 10 carreiras, tá? Então, eu vou fazer todos os meus squares. Na nona carreira, eu vou parar e vou cortar, vou reservar. Vou fazer de fio Anne 4 desse daqui, que eu tenho certeza que eles vão ficar com um pouco mais de 17 centímetros, como o fio ainda é mais grosso. E vou fazer 4 desse amarelo e vou reservar. E já vão estar reservados. São iguais, só vai mudar a cor. Não tem diferença nenhuma, tá ok? Mas no próximo vídeo eu vou explicar direitinho como que você faz. E no outro, logo depois, a gente aprendeu o segundo square e depois o terceiro, tá joia? Sem quem tiver dúvida, quem quiser saber mais alguma coisa extra, deixa nos comentários que eu faço questão de responder sempre, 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 tá bom? E a lista de beijos hoje é bem curtinha e rápida. Listinha dos beijos, tá? Beijo para Rose Gomes, que foi quem pediu a dica que vem no próximo vídeo. Raquel Rafaels, Artenise Araújo, Laninha 46, Jaqueline Salles, Glenda Farias Moraes, Artesã Patrícia, Mônica Oliveira, Adailda Silva Souza, Maria dos Santos. Beijo, Maria. Obrigada, obrigada pelas fotos que você me mandou recentemente. Beijo na família inteira, tá? Bárbara Boss, Griselda Ramos, que está sempre comentando aqui no canal. Beijitos, beijos, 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 Griselda. E a Francisca Paula, que ela tá acompanhando a camisa do Killian, que tá lá no outro canal, no Vida de Leite, que é uma camisa em crochê masculina linda, maravilhosa. Se você não viu, corre lá conferir também. Se inscreve nos dois canais, compensa muito, vale muito a pena, porque tem conteúdo diferente nos dois. Quero agradecer a todo mundo e beijo também para todo mundo, até a pessoa que eu não mencionei, porque vai ser assim, a partir de agora tem beijo em todo vídeo, ou pelo menos um vídeo sim e outro não, quando der para me organizar, tá bom? Se você quiser beijinho, deixa aqui embaixo o seu nome, que eu dou beijinho no próximo vídeo, tá bom? Muito obrigada pelo seu carinho, pela sua atenção, fica com Deus e até amanhã aqui no nosso canal. Tchau!